mormaço? Isso, e ele gostava de balada gay, eu fiquei com trauma. Conhece o cara mormaço? Conhece o cara mormaço? Não. É aquele que não parece, mas queima. Ah. Deu fumaço além. Lelo? Mas acho que ele deu a frente, né? É o ditado muito antigo. Gente, em todo tipo de namoro. Ô, João, quer docinho? Uma pessoa tá desconfiada da outra aí. Ô, João, quer docinho? Um dia fumaça a lenha. O zoom dessa caixa de docinho, todo mundo vê. Resposta. Ah, guerra no Rio de Janeiro, vem pra docinho, ninguém escuta mais. Um tá com os olhos na carne, outro no gato. Aqui é a felicidade. Docinho, legal. O Manu quer mais. Tá, então fala um discurso aí. 6 anos de idade, quanto é o projeto de vida? Quem tu quer ser quando crescer? Polícia Federal. Mas tem que estudar bastante, sabia? É, você é igual esse. Tem que ser advogado. Ai, claro. Qual respeito. Nem vou cortar isso depois. Fala assim, ó. Retiro o que eu disse. Hã? Retiro o que eu disse. Última forma, fala. Sim, ó. Última forma. Quem fez tu jogar a forma? Fala assim, o que tu vai fazer agora nesse ano 2011, 6 anos? A câmera tá ligada, ele sabe, ele fica bobo. É, ele fica bobalhão. Aí uma guria passou, e o sapo falou pra ela, né? Eu disse, ô moço, me dá um beijo, que uma bruxa amava me transformou em sapo. Eu sou advogado, sou estudado, sei o quê. Falou, moço, foi muito bonito. Ela pegou o sapo, e botou na bolsa, saiu dando. É que um pouco nada dessa guria não pegar o sapo, nada, um pouco de fato, o sapo bem paciente, perguntou, moço, você não vai me beijar? Eu não. O sapo falou de dar mais lucro do que um... Um advogado. O sapo falou de dar mais lucro. Dá mais lucro, professor. E você de casa? Não só como... Ô, João... Como é que esse cachorro que falava, levou um programa de televisão? Hã? O João é Augusto. Augusto é o João. Ele tem uma menina grande no coração. Ó, João, hein? Só que de vez em quando ele é sem educação. Valeu, velho. De vez em quando ele perde a educação. Ô, João, de vez em quando ele perde a noção, fica sem educação. Aí ele leva esse aspecto, amor. Nossa, deixa eu ver. Ai, tô filmando. Pai! Ô, pai! Pai! Ele tem mal de ouvido. Mal de ouvido tá cartão na gente. Tá gravando? Aí, ó. Graça. Vamos cantar, né? Por favor, né? Gravando. Vamos acabar com a velhinha dele no microfone. É só pra ver? Não, sucesso.